A estreia oficial para o grande público aconteceu em 1954, no Teatro Colombo, em São Paulo. No programa, a difícil partita em si bemol maior de Bach. Na plateia, estavam as famosas pianistas Guiomar Novaes e Madalena Tagliaferro, além do compositor Camargo Guarnieri. Na época, os jornais destacaram o talento do jovem pianista. O menino aprendia piano com facilidade surpreendente. Aos 16 anos, ele tocou para o compositor carioca Heitor Villa-Lobos na casa de Clias. Acabou um concerto e, finalmente, o Villa-Lobos, o José Clias falou de mim, que era um pianista e tal. Aí o Villa-Lobos combinou que no dia seguinte eu poderia tocar para ele. Aí o José Clias, o professor Clias, falou, você prepara então aquele trecho do concerto que você está tocando para tocar para o Villa-Lobos. E aí no dia seguinte ele foi almoçar na casa do Clias e eu peguei e toquei. E aí o Clias olhou para mim fazendo um sinal, como quem diz, você está tocando isso tudo em pianíssimo e está escrito forte. Aí o Villa-Lobos falou, deixa ele continuar. Aí ele falou, você é garoto, é muito atrevido. Mas fica mais bonito realmente em pianíssimo essa passagem. Então essa história minha com ele que escreveu a frase que norteia a minha vida. Não é um público inculto que vai julgar as artes. São as artes que mostram a cultura de um povo. Nos 5 anos seguintes, João Carlos fez recitais em cidades do interior de São Paulo e Rio de Janeiro e se apresentou como solista da Orquestra Sinfônica Municipal, sob a regência de Camargo Guarnieri, e da Orquestra Sinfônica Brasileira, dirigida por Eleazar de Carvalho. Os concertos atraíam milhares de pessoas, impressionadas com a maturidade e sensibilidade do músico. O Eleazar admirava o João Carlos, ele se chamava de João, era o apelido que ele não falava João. João, vem cá, João, faça isso. Eles conversavam aqui da minha casa, da nossa casa, para a casa do João Carlos, que dá para ver. O João Carlos mora no último andar. Agora tem um prédio na frente, mas assim mesmo dá para ver ainda. Eles conversavam por lanternas, um fazia sinal para o outro. Tinha uma admiração, assim, engraçada. Respeitavam, ali davam um... Nunca saiu briga entre os dois, assim, musical, não. Em 1960, João Carlos ganhou o concurso Eldorado de Piano, realizado pela Rádio Eldorado e patrocinado pelo jornal O Estado de São Paulo.
Bom, daí a prova final era um concerto para piano e orquestra, mas a orquestra era tocada por um segundo piano. E aí que o João Carlos me procurou e falou, você não quer fazer para mim a orquestra aí no segundo piano? Eu falei, claro que faço, com o maior prazer. E ele ganhou esse concurso, né? Então foi uma participação muito interessante, da qual eu não me esqueço.